Bom dia, suculentos. Para quem não conhece, eu estou aqui com a minha companheira, né? A Preta. Sempre ela está por perto, sempre está na estufa, sempre está fazendo arte. Agora está cansada, estava correndo. Vou mostrar para vocês umas que eu trouxe aqui, que quando eu encontro alguma coisa lá na minha estufa, eu já tiro do meio, porque é o melhor que a gente tem a fazer, né? Aprendi com a minha professora. Você tirar. Parece oídio, parece um fungo mosaico, né? Ó. A situação dessa gorduchinha, ó. Então, ela, aqui, ó. Se deixar, o preferível é descartar. Descartar mesmo, mas eu vou tentar salvar. Já tirei de lá, vou tentar salvar. Né? Você pega uma tesoura. Preciso de uma tesoura já. Né? Ela... Se não você for usar essa tesoura para outras, vai ficar... Vou cortar aqui mais ou menos onde eu acho que dá para salvar, mas vamos ver. Depois eu mostro o resultado para vocês. Dói até o coração, né? Mas fazer o quê? Essas folhas que eu vou tirar, eu não vou usar elas para nada. Vou jogar fora. Tentar salvar um miolinho aqui. Eu vou ter de passar um check-up todinho lá hoje, porque se tem essas aqui, é o certo que vai ter mais outros. Eu vou colocar uma de sempre, né? Que é uma canelinha. Tô fazendo aqui, eu peguei um vasinho 11 com palha de arroz, ó. Aí vou deixar ela aqui. Ela não vou voltar pra estufa, ela vai ficar num lugar de uma sombra, né? Até, e não vou regar. Até ela criar raiz e eu ver que aqui não tem nada. E esse resto eu vou descartar. De preferência a gente queima e depois higieniza o vasinho com álcool. Eu passo um álcool dela. Essas aqui eu nem vou tentar salvar. Vou descartar. Ó. Se for não reutilizar o substrato, né? Esse substrato aqui é o substrato próprio, né? Para suculento. Não utilizar ele. E higienizar muito bem o vasinho, se for reutilizar, né, para não jogar fora, né, evitar poluir um bocado. Então, a minha dica hoje é essa para vocês. Tchau!